Que a gente tá com a organizadora do evento aqui, Paulinha, né? Isso. É isso aí, Paulinha. Fala aí sobre o evento. Mas, assim, não tem muito o que dizer, né? Um evento que só faz com as pessoas envolvidas. Uma galera boa de poder estar realizando esse evento de hoje. E se quiser agradecer a galera aí. Eu vou agradecer por nome, porque muita gente. Até já, deixa eu ter alegria. Sim, pelos convidados que tá aqui hoje, pessoas que vêm prestigiar a gente. E as pessoas que vêm sempre na Vanatex Grupo aqui, toda semana deixou ao vivo aqui. A gente faz com o Sonho Gerais. Também agradecer também, gente. O William, né? O parceirão retado aí, tá comigo desde o início. A minha conselheira retada. Os patrocinadores, o Miguel Gaete, o Renato, o Ataíco, o Dr. Antônio, a Laro, o Luiz Cabeludo, enfim. A galera aí que me ajuda também a cumprir os deveres desse evento. Não sei se tá aí um espetáculo top, mas eu vejo aqui que a galera tá curtindo, tá gostando. Tem muita gente também, isso é muito bom, gente. Fazer algo que as pessoas gostam, as pessoas venham, deixar você. Vocês são daqui mesmo ou de outro lugar assim? Daqui? Essa é a primeira que está acontecendo, né? É. Pretende vir nas próximas edições? Com certeza. Qual o nome de vocês? Renata. O Instagram de vocês? Renata Oliveira. Valeu, Débora. Vai curtir até a noite aí. É isso aí. Valeu, tamo junto, viu? Cauã, meu parceiro Cauã aqui, aí, Cauã, tá achando que é da cavalgada? Tá top. E aí, veio pra comer água, pra ver as negras? Só pra ver a novinha. Isso aí, Red aqui também do lado, salve Red, beleza? Tá aí pra comer água ou ver as negras, hein? É isso aí. Isso aí, meu brother. E aí, Marcelo, direto do Salgado, aqui no Havana, Texas. E aí, tá bom o movimento? Já arrumou alguma novinha hoje? Só à noite. Valeu, Marcelinho, tamo junto, mano. E Simon, como tá aí, Simon? Qual comitiva é essa aí? Qual é teu nome, parceiro? Danilo. Danilo, isso aí, Danilo. E aí, primeira vez cavalgada aqui, mano? Primeira vez cavalgada. Isso aí, qual comitiva é essa aí? Comitiva 14. Isso aí, tem Instagram a comitiva? @14. Pronto, e teu Instagram é como? Almeida Dani. Valeu, Danilo, tamo valeu, junto. Danilo. É nóis, mano. Mais uma cavalgada aí, perde nada, hein? E aquela lá, qual tá melhor, do como dá volta ou essa? Oi, Asminha, tudo bem? Dá um salve aí. Representando a comitiva o quê? Os patrões. Acabei de entrevistar Danilo aqui, isso aí. O Instagram da comitiva. Os patrões pra tua, o Instagram de vocês. @EugênioMedrado. Valeu, Asminha, e pretende vir na próxima aí, na segunda edição. Isso aí, valeu, tamo junto. E aí, Gas, beleza?
jogador, cara que jogou o campeonato 21 para o Cupido. Qual é teu nome oficial mesmo? Cleberson. E aí, Cleberson? O que tá achando do movimento aqui, Cleberson? Rapaz, a cavalgada aqui tá massa. Muito massa, né? Os organizadores aí estão de parabéns, né? Isso aí, Cleberson. É um evento massa. E hoje à noite vai curtir bastante. Poxa, até mais cedo. Solteiro ainda. Arrumando as negras à noite aí, né? Isso aí, né? Tem Instagram, Cleberson? Pode deixar aí pra galera. Cleberson Suene. Cleberson, é isso aí, mano. Cleberson o quê? Suene. Valeu, Cleberson. Tamo junto, mano. Obrigadão. Valeu, meu brother. E já que todo dia ser uma pessoa, já que cê tem várias personalidades, só pra se exista sua vontade, tô terminando com todas suas partes. Aqui me cai a que solteira, que cê não foi mulher de verdade. Aqui com o meu amigo Chico. E aí, Chico? Tá gostando da cavalgada? Das últimas que vem, essa daqui tá sendo andada melhor, né? Vai ficar até a noite ou daqui a pouco vai embora? É, a garoa tá pegando aí na serra, né, Chico? E Tilto também, tá gostando, Tilto, da cavalgada? É isso aí, tamo junto, Tilto. Qual é teu nome, parceiro? William. William, representando qual comitiva? Unidas pela Fé daqui mesmo da região. É isso aí, William, tá gostando do movimento aí? Valeu, tamo junto, William. Valeu. E Gabriel, dá um salve aí, Gabriel. Tá gostando do movimento? A comitiva tem Instagram? O Instagram da Unidas pela Fé. Valeu, Gabriel, tamo junto. Valeu, garoto. Tá feliz, deixa delírio. E a gente só briga, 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 briga. Pra mim já deu. Consegue ver todo mundo feliz, menos eu. De Rodrigues, de Palhaços e Baias. Somos dois tristes e nunca será feliz. Eu tô com a sensação que eu escolhi errado, quem tá do meu lado. Quanto mais eu saio, me conheço, gente, isso fica mais claro. Todo casal que eu vejo, bebe junto, tem assunto, tá feliz, deixa de língua. E a gente só briga, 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 briga. Eu tô com a sensação que eu estou errado, quem tá do meu lado. E quanto mais eu saio, me conheço, gente, isso fica mais claro. Todo casal que eu vejo, bebe junto, tem assunto, tá feliz, deixa de língua. E a gente só briga, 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 briga. Pra mim já deu. Não sei que vê todo mundo feliz, nem sei. Manda um alô aí pra Tony da Saúde. Um abraço, meu querido. Top, pretende vir aqui nas próximas? É isso aí, mano. Andrezão aí. Já veio no trocamento de Boa Nova antes? Já? É top, hein? É isso aí, valeu. Junião aí. Junião também, dá um salve, Júlio. Lolo no Poeira, dá um salve, Lolo. Lolo, salve. Isso aí, Lolo representando o Poeiras aqui. Aqui, o grande William aqui do Penachinho. O filho de Olimar, ô William. É, qual comitiva é essa aí? Comitiva CCR. Como? Comitiva CCR. Mano, tem o Instagram? Água
Pecuária 99. Agro Pecuária 99. Ei, William, o que tá achando da cavalgada aí? Tá bom. A cavalgada tá boa. Ah, já, que antes, só pode fazer. Já tomou muitas hoje ou não? Mais ou menos, né? Vai ficar até a noite aí? É isso aí, valeu, William. Tamo junto, mano. Valeu. Bate o olho aí pra eu ver o que ela vai responder. E você dá uma mensagem de provar o que você vale ou vai me perder. Aí não teve o que fazer. E você emburrada, uma cara fechada. Tinha um casal no quarto, último de boa. Quando eu pedi a mim pra Deus, eu queria esse tipo de pessoa. Nós somos dois tristes que nunca serão felizes. Eu tô com a sensação que eu escolhi errado, que tá do meu lado. Quanto mais eu saio e conheço gente, isso fica mais claro. Todo casal que eu vejo bebe junto tem assunto também, e deixa de lima. E a gente só briga, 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 briga. E aí, meu brother, tamo junto? E aí, já tomou todas hoje ou tá de boa? Só tomei uma cervejinha de leve, pra curtir a cavalgada e curtir o cavalo, não? E à noite? À noite hoje tem um forrozinho aí ou vai parar por aqui daqui a pouco? Vai guardar o cavalo e voltar pro curtir o pijeiro. Vai em casa. E quem é a banda que vai tocar à noite aí? Rapaz, esse nome aqui. Rubens da Bahia. Isso aí, valeu, Jessé. Rubens da Bahia tocar. Acaba. Comitiva Poeiros, né, mano? Ó a botinha aí, a marronzinha. Se não fugir, tá de boa. Isso aí, valeu, já acertamos junto, é nóis, viu? Valeu. Tá gostando da cavalgada, Eni? Top, hein, velho? Valeu, Eni. Tamo junto. Manda um salve pra galera do Salgado, representando o Salgado. Valeu, Eni. Tamo junto. Tá gostando da cavalgada, Pedrinho? A cavalgada tá show de bola, a Paulinha tá... Pedrinho é o príncipe da cavalgada da onça dia 4, né? Dia 4. Isso aí, Pedrinho. Tamo junto. Vai estar tá representando lá, hein? E lá eu quero outra... Representando aqui, ó. O Poeiros. E eu quero outra entrevista contigo e com a galera do Poeiros na onça, hein? Vou estar tá lá também. Tá aqui, Grazi também. Dá um salve. E o mano aqui. Qual é teu nome? Ruberley. E o garotinho também representando aqui o Poeiros, hein? R. É isso aí. Valeu. Tamo junto, galera. E aí, Júnior, tá gostando da cavalgada? Beleza, cavalgada top. Top, hein, velho? E dia 4 na onça vai estar presente ou não? Se Deus quiser, nós estamos lá. E agora já vai ficar pra festa à noite ou acabar a cavalgada hoje? Já vai? É isso aí. Noite, valeu, Júnior, tamo junto. Parceiro Douglas aqui, tá achando o que da festa, mano? Muito top. E agora à noite, tá pra beber ou pra arrumar alguma mina aí? Pá? Fala aí. Os dois. Os dois? Vai colar na onça. Pronto, na onça nós vamos pegar uma entrevista longe do som e de dia aí, né? Que agora tá noite. Valeu, Douglas, tamo junto. É nóis, cara.
chego aqui na... É como... Trocamento de Boa Nova, no Havana, Texas. Encontro o Zeca Vaqueiro de novo, não perde nada. E aí, Zeca? Já dançou muito hoje? Demais, tá toda a perna do mesmo. Que Zeca, além de ir representando o Coelhos, é dançarino também, hein? É claro. E hoje à noite vai dançar muito? Ou vai namorar, ou vai beber? O que achar tá junto, né, Zeca? O que achar tá junto. É isso aí, Zeca. Manda um abraço pro Poeiros e pra galera que tá assistindo abraço aí. Poeiros, todo mundo aí. Hã? Tu é filho de quem, Zeca? Pedro e Graça. Aqui os pais deles aqui, Pedro e Graça, tá vendo? Esse é o filho mais velho dele. Valeu, Zeca. Tamo junto. O Instagram mais uma vez. Zeca Vaqueiro. Zeca Vaqueiro. Cheguei aqui no Havana Texas, encontrei de novo quem? Rivaldo Famosinho. O mesmo campo da volta. E aí, Rivaldo, tá comendo água hoje? Isso aí, tem que aproveitar, hein? Cheguei a aproveitar. E aquele dia no campo da volta, vocês foram embora? Que horas, Rivaldo? Da hora demais. De madrugada, né? É isso aí, Rivaldo. E hoje vai ficar até na madrugada aqui? 12 horas da noite. É isso aí, Rivaldo. Tamo junto. E o nome do meu parceiro aqui? Alex. Alex. Alex, e aí, Alex? Tu é de onde, Alex? É de onde? Penachinho, representando aí o Penachinho, os dois juntos. Vai ficar aí até a noite, de boa. Toma uma caninha ou só de boa mesmo? Só de boa, é isso aí, Alex. Manda um abraço aí pra galera do Penachinho, hein? Um salve. Salve pra galera do Penachinho. Isso aí, Alex, tamo junto, valeu. Vai, Gabriel. Gabriel! Meu parceiro Gabriel de Juliette aqui. Aquele dia ele tava lá de chapéu de vaqueiro, hoje dia tá de Juliette. E aí, Gabriel? Tem até o chicote aqui. Olha o estilo vaqueiro. E aí, Gabriel? Dá um salve aí. E aí, vai chegar nas novinhas agora à noite ou não? Se tivesse uma novinha agora em tua frente, tu falava o que pra ela? É isso aí, Gabriel. Manda um abraço pra galera do Penachinho aí. Salve, Gabriel. Tamo junto. Encontrei meu brother Gabriel aqui na cavalgada do Havana Texas, trocamento de Boa Nova. E aí, Gabriel, tu é de onde? Do Jabuti. Do Jabuti. E aí, lá o Jabuti não tem a cavalgada pra nós ir lá não fazer uma cobertura? Ei, Gabriel. E as meninas aqui de MV, o que tu tá achando aí, Gabriel? Tá top, né? E hoje vai ficar até a noite aí curtindo o forró. Valeu, Gabriel. Tamo junto, hein? E aí, meu parceiro, tu é de onde, irmão? Lagoa da Serra, qual é teu nome? Maelson, tá representando qual comitiva aí, Maelson? Os patrões. Patrões e comitiva tá grande, a gente tá representando 10 pessoas dos patrões. E aí, vai ficar pro movimento à noite, tá gostando. Muito top a cavalgada, hein? Valeu, Maelson, tamo junto, viu? E o irmão aqui? Qual é teu nome? Jorge? Toy. Como? Toy. Toy, ah, isso aí, Toy. A comitiva é a mesma dele? É isso aí, Toy, tá gostando aí? A noite vai dançar um forrozinho aí. É isso aí, Toy, valeu. Tamo junto, viu? E aí, Coló, encontrei Coló aqui. Dá um aperto de mão aí, Coló. Tá gostando do movimento aí? Suave. Suave? E aí, cadê o Hélio? Tu não quis aparecer no movimento, não? Quis não, amor. Quis não? E aí, mora perto daqui ou não? Eu moro aqui no... Na BR. Na BR, né? Então é pertinho, é melhor pra tu vir. E aí, vai ficar até a noite, curtir um forró? Até terminar. Até terminar. Valeu, Coló. Tamo junto, hein? A noite nós se vê. Valeu. E aí, meu parceiro, qual é teu nome, irmão? Meu nome? Sim. Meu nome é Marcelo. Marcelo. E aí, Marcelo, tu é daqui mesmo ou não? Sou, pai. Eu sou dali da Boa Nova. Boa Nova, é isso aí, Marcelo. Tá gostando do movimento aqui? Tá da hora, pai. Tá da hora? Tá. Já arranjou alguma neguinha pra noite ou ainda tu tá salvo? Eu tô na pior, cara. Tá na pior, velho? Porque... Tá ligado, mas não... Não, mas tomando uma daqui pra noite, relaxa, pá, né? Ah, tá tomando uma, já dancei uma com as negras ali, tá suave. Mas a noite vai desenrolar, pode tá suave. Tá ei, noite, tem Instagram, Marcelo? Pai, no momento eu tô sem, que meu Instagram bloqueou, tá ligado? Porra, mano. Ficou mandando mensagem que não podia demais, é isso aí. Mas tá ligado, é nóis. Mas aí, valeu, tamo junto. Tamo e cadê o parceirinho aqui do Poeiros? E é do grupo Poeiros. Tu é daqui mesmo, irmão? Do São João. Do São João. Qual é teu nome? Matheus. Matheus do grupo Poeiros. Rapaz, Poeiros de comitiva. Poeiros e aquele do Penachinho é como... Patroas e patrões. É um dos maiores, né, velho? Tanta gente que entrevistei aqui. E aí já vai ficar pra noite já? Vou ficar pra noite. Já dança um forrozinho ou é de boa? Não gosta de dançar? Não, dança de não. Boa. Tem casado, é isso aí, mano. Aí apresentou, velho. Nós é do time aqui dos casados, isso aí. É, tem Instagram? Tenho. Como é?
mt.almeida_77. É isso aí, valeu, mano. Representou, viu? Tamo junto. E aí, meu parceiro, beleza? Curtindo muito a cavalgada aí? Muito boa. Tá top? Qual é seu nome? Luan Caíque. É daqui mesmo, Luan? Ah, mano, te sigo no Instagram, te sigo. Eu sou da Boa Vista. Da Boa Vista. E sim, Luan, tá gostando do movimento? Tá top? Bom demais. Já vai ficar pra noite já, né? É isso aí, Luan. Tamo junto, hein? 2 horas da manhã. Só 2 horas? Tá melhor do que eu. Daqui pra 8 horas já tenho que dar linha já. Valeu, Luan. Tamo junto. Valeu. E aí, qual é teu nome, irmão? Felipe, representando o grupo Poeiros. Eu vi lá, tu tava concorrendo, era o príncipe da cavalgada da onça, né? Ficou ainda em segundo lugar, né, mano? É isso aí, tu é daqui mesmo? Daqui mesmo, da região? E o movimento aí tá muito top. À noite vai dançar um forrozinho, arrumar uma gata. Já tem já? Então manda um beijo pra ela. Se não quiser falar nome, como é o nome? Beijo, Andressa, do... Felipe, valeu, Felipe. Meu brother aqui, Marcos Vinícius. E aí, Marcos Vinícius, beleza? Deu um aperto de mão aqui. E aí, chegou agora pra prestigiar o movimento? Só volta de madrugada. E aí, hoje veio pra beber, veio pra curtir, veio pra arrumar as novinhas. Veio pra arrumar as novinhas também. Rapaz, eu sei não, tu se tirou as pedelzinhas aí. Deixa o Instagram aí pra galera. E aí, Marcos Vinícius? Vinícius Porto. Mano, e só lembrando lá no Instagram, ele é pegada de modelo, hein? E o mano aqui, qual é o nome? Vulgo Araújo, isso aí, Vulgo Araújo. É, vai curtir aqui hoje também com o Marcos Vinícius. Mandrake MV, dá um salve. Mandrake de MV, vai comer água. Hoje eu tô mais Vinícius, eu não prometo nada hoje. É isso aí, mano, valeu, tamo junto. O senhor não acha o quê? Não acha o motoqueiro pra ir levar o Catingal aqui. E aí, Catingal, dá um salve aí. Vem prestigiar aí? Já descansou de ontem, já? Já. Tá procurando um motoqueiro? O senhor é daqui mesmo? Qual o nome do senhor? Cigano. Cigano? Mas o senhor é cigano mesmo ou só o nome? Ei, vem cá. Mas o olho do senhor é top, hein? Azulzão. A mulher fica doida. É, gosta de olho azul. É isso aí, valeu, cigano. A mulher é tudo gostoso. Isso aí. Não, mas o olho é diferenciado, viu? Ele vai mandar um abraço pro filho dele, Alex, que tá em São Paulo. Fala aí. Meu neto. Ô, Alex, tô bom aqui. Tô na cachorrada. E é qual o nome do neto do senhor? É, Ralil. Eu chamo ele Ralil. Ralil. Então, um abraço pra Alex e Ralil. A mulher dele é Nayara. Isso, um abraço pra todo mundo que tá em São Paulo vendo o senhor cigano aqui. Valeu. O mano veio de longe pra aparecer aqui no Havana, Texas. E aí, beleza? Chegou pra curtir a festa. E aí, qual é o nome do parceiro aqui? E teu nome eu sei, mas só pra falar aqui com o Thiago e Matheus. Chegou agora pra curtir o movimento? Isso aí. Agora só volta de madrugada. Só de madrugada? Vai dançar um forrozinho e tal. É isso aí. Valeu, Matheus, e valeu, Thiago. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch. Baby, I look around and see the city's cold and empty. No one's around to judge me. Aqui com Lee Souza aqui no evento. E aí, como que tá o movimento aí? Tá gostando? É. Isso aí. É. Paulinha falou agora há pouco em um vídeo ali com ela que vocês também ajudam na organização e tal, né? Apoia. É, vocês são daqui mesmo? Da Boa Vista, é isso mesmo. Isso, pretende vir nas próximas edições do evento, nos próximos anos aí, se continuar tendo essa tradição, pretende vir novamente, apoiar. É isso aí, tem Instagram? Lee Souza no Instagram, pronto. Valeu, Lee Souza, obrigado pelo vídeo, viu? Valeu, é nóis. Tô aqui com o cantor Rubens da Bahia. E aí, Rubens, daqui a pouco vai fazer um show pra galera aí, né? Isso, vai cantar pra essa multidão aqui. A gente tá com forró pra todo mundo dançar aí coladinho, né? Isso. É, você é de onde mesmo, Rubens? De Poções, isso aí. Manda um abraço pra galera de Poções.
Isso. É, já vi tocando em vários lugares já no Salgado, Catidu. Então valeu, Rubens. Tamo junto. Valeu, João. Forte abraço. Valeu. Aqui com meu brother Guga Pro. Quem quiser seguir ele no YouTube, posta PES e FIFA, né? Vamos aí, gostamos tudo, porque eu fui demais. Faz live, faz quase todo dia. Isso aí, tá gostando do movimento? Top, né, mano? Na piscininha aqui. Valeu pela oportunidade. Eu muito nossa parceira Ana Paula e o William da Shopping. Isso aí, pretende vir todos os anos? Oi? Pretende vir todos os anos? Mora aqui mesmo, perto? Isso, e o acesso aqui é fácil, BR direto, né? Valeu, tamo junto. E aí, as meninas, tá gostando do movimento? Vocês são daqui mesmo? De Boa Nova? Boa Nova também. E aí, vem pra curtir, vem pra beber, pra alguma coisa? Vem pra tudo, né? Vai ficar até na madrugada aí. É isso aí. Daqui a pouco, dançar um forrozinho. Pretende vir nas próximas edições aí da Cavalgada. É, vai ter uma Cavalgada top na Onça, dia 4. 4 de maio. Pretende ou é muito longe pra vocês? Próximo a Catingal. Muito longe, né? O nome da comitiva aí que você está representando? O nome da comitiva, mesa de bar do Salgado. Isso aí, do Salgado Grande. Manda um salve aí pros caras aqui no meio aí, mano. O bagulho tá top. Isso aí. Perderam! Agora não dá certo o casal. Um de Poeiros. É a cidade aqui, um de Poeiros e o outro de mesa de bar. Quero convidar a galera. Não vira rivalidade, não. Galera que tá lá. Todos comitivos, todos Poeiros. Vai arrastar quantas negas hoje? Tá casado? Que vida que nunca aparece no Instagram. Vai aparecer? E gostando do movimento aqui hoje? Top! Isso aí, pretende vir nas próximas edições? A organizadora arrasa, hein, mano? Isso aí! O cara mais conhecido. Manda um recado pra vida aí. Vida, meu, eu te amo. Na próxima vez você tá comigo, eu tô escondido.